Estamos aqui no Anfiteatro Municipal de Rolim de Moura, onde a CESP vem atendendo a população rolimorense com exames de vistas aqui no nosso município. Eu estou com o coordenador Flávio, que ele vai falar os detalhes. Está agora na reta final, né, Flávio, dos atendimentos. Vamos fazer um balanço durante a trajetória da CESP aqui em Rolim de Moura, desse atendimento à população rolimorense. Eu quero agradecer a presença de vocês aqui. E já estamos praticamente finalizando a nossa campanha. Hoje e amanhã são os últimos dois dias, né, de preparação, de agendamento para as consultas que estão ocorrendo na Policlínica. Tá, então já estamos finalizando e eu até tenho um recado aí para a população. Teve algumas pessoas que não foram atendidas há duas semanas atrás, quando houve aquela paralisação. Eu quero dizer que a maioria já voltou, já retornou, já nos procurou e já finalizaram o seu procedimento e já passaram pela consulta. Ainda dá tempo das pessoas que não voltaram, que não retornaram e que das pessoas que do dia da paralisação, ainda tem tempo de nos procurarem hoje à tarde ou amanhã durante o dia, que é o último dia da campanha. Essas pessoas podem nos procurar, porque ainda dá tempo de elas concluírem a sua consulta, tá? O seu procedimento aqui com a gente. A nossa meta, ela foi praticamente alcançada já, né? Já atendemos aproximadamente aí já próximo de 5 mil pessoas, não sei os números finais ainda, estamos fazendo ainda essa contagem, mas próximo de 5 mil pessoas já foram atendidas, tá? Então é assim, repito, aquelas pessoas que não foram atendidas no dia da paralisação, nos procurem, são aos últimos momentos. Essas pessoas, eu digo, nós vamos tentar encaixá-las para que elas sejam atendidas. O povo abraçou a nossa campanha, quero agradecer à Secretaria de Saúde, a parceria, a Prefeitura, a Câmara Municipal, quero agradecer à imprensa que nos deu apoio e principalmente à população, né? Uma prova de que o nosso trabalho foi um sucesso foi a quantidade de pessoas que nós atendemos, né? E Deus honrou o nosso trabalho. Nós levamos a bandeira do Evangelho, do cristianismo e sempre Deus à frente do nosso trabalho. Então Deus honrou a campanha e os trabalhos continuaram e estamos concluindo com sucesso. Foi muito importante o trabalho da CESP porque nós temos pessoas com mais de um ano e meio agendado para fazer o exame de vista e não conseguiu. Então foi um grande trabalho porque descarregou nossa Secretaria de Saúde, com grande apoio do nosso prefeito e Câmara do Vereador. E eu acredito, se essa empresa de São Paulo pudesse cobrir todo o estado de Rondônia, seria bom para os rondonienses.